Oi, sexto ano, tudo bom com vocês? Tio Sandro na área, aula de artes, na TV Ipojuca, trazendo aquela informação, aquele conhecimento todo especial para você. E hoje nós vamos falar sobre teatro grego. O teatro grego, vamos falar um pouquinho sobre ele? Vamos nessa! Era uma vez o teatro. Era uma vez o teatro, tio. Vamos ver. Vamos lá. A palavra teatro, ela tem origem grega e ela significa lugar de onde se vê. Ok? O teatro, ele pode ser o espetáculo de teatro ou o espaço onde acontece o espetáculo de teatro, a casa de espetáculo, por exemplo. Beleza? Mas no Ocidente, ele nasceu na Grécia. Claro. A gente sabe que já existia teatro na China, no Japão, no Egito, mas para o Ocidente, ok, o teatro nasce na Grécia, beleza? E a Grécia é o nosso berço cultural, né? Berço cultural do Ocidente como um todo. Onde nasceu o teatro? Já falei isso para vocês, na Grécia, não é verdade? Apesar de que, olha aqui, ó, China, Egito e a Grécia aqui no meio. A gente não pode negar que o teatro acontecia em outros lugares, mas para efeitos didáticos, no Ocidente, e nós somos ocidentais, o teatro surgiu na Grécia. E vamos ver como é que foi que ele surgiu? O teatro grego. Olha, primeiro que o teatro grego, nessa foto a gente vê, né? Ele era construído nas encostas das montanhas. E ele cabia assim, 40 mil pessoas. E lotava, viu? Lotava legal assim. E lá embaixo, ali, era o palco onde os atores representavam os espetáculos, né? E o teatro grego, ele passou direto, mas a gente volta, não tem problema, né? O teatro grego, ele vai ter uma figura muito importante, que é um cara chamado Tespes. Tem uns nomes estranhos, mas o nome do cara era Tespes. Olha o nome bonito para botar num filho. Passa para dentro, Tespes, agora! Né? Pode ser. Tespes era um ator. E aí, o teatro não era como a gente conhece hoje. O teatro era um coro. Sabe o jogral da igreja? Era bem parecido. Todo mundo falava o mesmo texto junto. Aí, um belo dia, Tespes saiu do meio do coro e falou: "Eu sou Deus." E o coro respondeu para ele. Nesse momento se inaugura a figura do ator protagonista e se inaugura o diálogo, porque ele falou e o coro respondeu. O teatro vai começar a se aproximar do que a gente conhece como teatro hoje. E na Grécia, os dois grandes estilos foram a tragédia e a comédia. As máscaras são muito importantes para o teatro e a presença do coro também. Lembra que eu falei que o Tespes, ele inaugura a questão do ator? Então, antes era só o coro. Massa? Oxi, que tá uma loucura isso aqui hoje. O teatro grego e seus gêneros são dois: tragédia e comédia. A tragédia era considerada mais importante para os gregos. A comédia, menos importante. Porque a tragédia sempre tratava de aspectos morais muito elevados, sabe, discussões muito sérias para o ser humano, filosóficas, aquela coisa toda. Porque os gregos inventaram a filosofia, inclusive, né? Então, nós temos esses cinco homens aqui, extremamente importantes. Três são tragediógrafos. O que é tragediógrafo? Aquele que escreve a tragédia. E dois são comediógrafos, os que escrevem as comédias. Os tragediógrafos, os mais importantes, são esses três: Orestes, Ésquilo, Sófocles, Eurípides. Ésquilo escreveu a Orestia, que tem o Orestes, que é o personagem. Massa? Sófocles escreveu Édipo Rei. Eurípides escreveu Electra. Eles só escreveram essas peças? Não, eles escreveram várias peças, várias tragédias. Eu só trouxe um exemplo de cada um. E os comediógrafos são Aristófanes,
e Menandro. Eu trouxe como exemplo de Aristófanes as nuvens e de Menandro o misântropo, mas também escreveram diversas comédias, ok? Aqui estão as referências para esse material, beleza? E aqui está a nossa atividade. Qual é a nossa atividade? O que é um tragediógrafo? Responda. Escreva lá. O que é um comediógrafo? Responda também para a gente. E qual a coisa mais legal que você viu nessa aula? Depois você vai pegar essas três respostas, vai levar para sua professora ou seu professor de artes e vai discutir com ele, vai trocar uma figurinha. Beleza? Então, galera, a gente se vê na próxima aula e tchau, tchau. Valeu!